presidente já tinha desistido do Theo Gutierrez. O repórter Mauro Naves conversou com o técnico Tite, em entrevista, gente, exclusiva aqui para o Tá Na Área. Pois é, o técnico Tite disse que Cristóvão Borges tem mais vantagem que ter um dia a mais de descanso. Vamos ver. Olá, pessoal do Tá Na Área, um grande abraço. Olha, sexta-feira aqui no Corinthians foi o seguinte: recuperação para quem jogou e ganhou do Atlético Paranaense. E o Tite foi a campo observar os reservas. É, aqui dá para falar isso, né? Tem um certo rodízio, mas menor do que o rodízio do Ozônio. O Tite tem conseguido repetir até um time. Essa é uma intenção, é um benefício conseguir. É, na medida que a gente não tem um desgaste excessivo, na medida que não tem lesões, na medida que possa contribuir para a equipe manter um padrão, mas sabendo que tu tem sempre peças importantes que competem. Daqui a pouco quem inicia vai ser aquele que vai estar treinando comigo hoje. O Corinthians jogou na quinta, o Flamengo na quarta. Essa diferença física pode pesar no domingo? Não é desculpa, mas é uma constatação. De alguma forma, estrategicamente, a gente procura equilibrar esse aspecto. É vantagem do Flamengo? Sim. Você está dizendo nas entrevistas, desde após o jogo com o Atlético, que não está muito preocupado em ser o primeiro, ser o segundo, que é estar ali no bolo e tal, que o split final é para as últimas rodadas, é assim que o campeonato vai se definir mesmo? E a gente fica avaliando, eu fico avaliando. Por exemplo, agora tem 8 equipes com uma pontuação muito próxima. É, Atlético Paranaense, que é o oitavo, para cima, a diferença é 5, 6 pontos. Quer dizer, são duas rodadas, isso é muito. Então, esse bloco está muito distanciado. Mas a gente só vai ter uma real avaliação disso. Vai na virada do turno, a gente vai ver de novo. Para mim, só vai dar bater título e Libertadores nas 12 rodadas finais. E aí a gente quer estar lá em cima, assim. Para mostrar o equilíbrio desse confronto, os campeonatos brasileiros, 21 vitórias do Corinthians, 21 do Flamengo e 15 empates. Está tudo igual. Mas há muito tempo que o Corinthians não ganha no Flamengo, se não me engano, desde 2002, no Maracanã. São números que podem ser utilizados na pré-eleição, provocar o jogador, olha, vamos quebrar esse tabu, muito tempo sem vencer. Já foi divulgado publicamente, eles já vão estar sabendo todos, já desafiados já o termo. Todo mundo assiste, já está na área, eu tenho certeza. Desafiado já, assim como foi em Goiás, eu coloquei para eles em cidade em Goiás. Goiás nós vencemos desde 2001. Eu tive que botar na hora de dar o basta, vamos embora, vamos para dentro desse cara, vamos buscar. Deu pertinho. Agora tem um outro clássico. Certo, não vou te desejar boa sorte, você não gosta. Você gosta é bom trabalho. Para nós. Um abraço. Abraço para vocês, tá na área. O Corinthians chega bastante motivado para o jogo de domingo contra o Flamengo, até porque entra na rodada de 4 ou 7 vitórias em 12 jogos. A representação aqui depois do 2-0 contra o Atlético Paranaense foi um dia tranquilo. Os jogadores ficaram apenas na academia. Nenhum atleta está machucado, foi o que os médicos disseram ao técnico do Corinthians, e por isso, grande chance de ele repetir a formação pelo quarto jogo seguido. Se já foi algo inédito em toda a temporada repetir a formação 3 vezes, algo que aconteceu ontem, será pela 4ª vez, tudo indica também, no jogo de domingo no Maracanã. Eu penso em repetir desempenho, equilíbrio de equipe, bom sistema agressivo, criar oportunidades, troca de passes, infiltração, traduzir em gol, marcação, associado a isso ao resultado. Isso consolida a equipe, isso dá confiança à equipe, a partir daí os resultados. Mas entendo, e mantendo o bloco de cima, claro, pontuando. São jogos decisivos. A pontuação é uma pontuação decisiva. E no final do campeonato, aqueles 10, 12 jogos, vai decidir aí a Libertadores e o título, minha opinião. Eu quero repetir o padrão da equipe, que ela esteja intensa no plano físico, que ela saiba administrar o ritmo do jogo, que ela possa manter o desempenho, ser efetiva com esse ponto de equilíbrio. Acho que para nós, entendo que para nós isso é fundamental, essa consolidação. Grande ao Shakhtar Donetsk, nega o empréstimo gratuito de Dentinho ao Corinthians, e sem dinheiro o Corinthians não vai investir na volta do ex-jogador. Então Dentinho também não vem, Théo Gutierrez também não vem, então o Corinthians busca novos nomes, lembrando que a janela de transferências do exterior vai se fechar no próximo dia 21 deste mês. O time hoje é o terceiro colocado, mesmo ainda